você vai adorar o Galaxy M23 5G da Samsung. O grande destaque é que ele tem conexão 5G para você aproveitar ao máximo as redes de dados móveis da próxima geração. Seja para fazer lives em alta resolução, downloads de arquivos ou streaming dos seus jogos. O que também é muito legal é que a tela, além de enorme, tem resolução Full HD Plus e taxa de atualização de 120 Hz, o dobro do normal. Você percebe de primeira como os elementos parecem rolar de forma muito mais suave na tela. As fotos também ficam incríveis, viu? Afinal, ele tem 3 câmeras traseiras. O sensor principal tem 50 megapixels, seguido de uma câmera ultra grande angular que aumenta o campo de visão e uma lente macro para fotos detalhadas de perto, sem falar da câmera para selfies de 8 megapixels, com efeito de fundo desfocado. E para rodar tudo sem problemas, esse smartphone vem equipado com bateria de alta capacidade, um super processador octa-core e 6 GB de memória RAM. Ah, sem falar de uma nova tecnologia, que usa uma parte da memória interna do smartphone como memória RAM, para dar um impulso extra quando precisar. Adorei essa novidade! Agora, gente, dá só uma olhada nessas cores disponíveis e me conta qual é a sua favorita. E não esquece, para curtir mais vídeos como esse, é só se inscrever no meu canal. Até lá!